passeias, pá. Em primeiro lugar, eu quero realçar o magnífico espaço que aqui temos, em Câmara de Lobos, que acho que é motivo de satisfação, com certeza, para todos os camaralobenses e particularmente para os madeirenses, em geral, e dizer que esta exposição é uma forma sui generis, mas interessante, a fazer abrir este museu, com o humor que caracteriza os cartoons que aqui estão expostos, todos eles ligados, de uma forma ou de outra, à importância da imprensa, dos livros e da liberdade, que é um fator que se deve realçar e sublinhar nesta ocasião. Também me agrada ver aqui, neste museu, que estou a visitar pela primeira vez, aqui os títulos que fizeram a imprensa regional durante anos e anos, e que, ao fim e ao cabo, serviram para que todos os madeirenses, de alguma forma, concordando ou não concordando, pudessem dar aso à sua vontade de se informarem através dos anos que vêm passando até os dias de hoje. Diria, para concluir, que a Câmara de Câmara de Lobos, e particularmente o seu Presidente, que foi um entusiasta da criação deste Museu da Imprensa, os jornalistas e todos os que fizeram os jornais e a imprensa aqui na região autónoma da Madeira, estão de parabéns, porque o que aqui está é motivo de orgulho para todos. É o Lutero de 1896.